Conexão Patriótica. Acenda a luz. É Tia. Será que é um ladrão? O que, é que você está fazendo? Esqueci minha chave. Está bem, machucou a cabeça? Não, tá legal. Esqueceu a chave. Por que, não bateu na porta? Eu não queria acordar você. Ah, não queria nos acordar. Genial. O que está fazendo em casa assim, terminei. Tão cedo? O que aconteceu? É, terminei cedo. O que aconteceu? Veio de moto? Vim. Deve estar cansado. E a cabeça, hein? Não, eu estou bem. Quer uma bem. Cerveja, um sanduíche, um copo de leite? Não, eu quero dormir. Você não quer? Hein?